El distrito nos dice que somos muito jovens, muito jovens para estarmos realmente apaixonados. Eles dizem que o amor é só uma palavra. Uma palavra que nós só ouvimos, mas não sabemos o significado. E no entanto, nós somos muito jovens para saber. Embora que os anos passem, então, um dia, eles poderão se lembrar nós não éramos tão jovens, afinal. Eles dizem que o amor é só uma palavra que só ouvimos, mas não entendemos o significado. E no entanto, não somos muito jovens para saber. Esse amor vai durar, embora os anos passem. Então, um dia eles poderão se lembrar. Nós não éramos tão jovens, afinal.